Olá, meus amores! Então, nossa aula de matemática, como a tia colocou na aula anterior, né? Que era para vocês fazerem a atividade no livro de atividade de reforço, a página 59, que a tia nessa aula iria fazer a correção. Espero que todos já fizeram. Nós só vamos fazer a correção, tá? Então, todo mundo lá na página 59 do livro de atividade de reforço. Quem não pegou, dá uma pausazinha, pega o livro. E já vai abrindo na página, tá? Já vai começar a correção. Então, a primeira questão lá tem complete corretamente a tabela. Lá na tabelinha de vocês, a tia Mônica fez uma exatamente igual tá lá no livrinho de vocês. Então, o que que tinha lá na tabela? Lá nós temos, ó, três dezenas, quatro unidades. Então, o que que é três dezenas? Três dezenas, 30. Mais 4 unidades, que vai formar o número 34, e você escreveu o número por extenso, 34. Então, lá na tabelinha já tem feito essa daí. Então, vocês iam fazer as demais. Então, a primeira questão é, ó, uma dezena mais 6 unidades. Então, o que que é uma dezena? Uma dezena são 10. 10 mais 6 unidades. Então, se eu tenho uma dezena e 6 unidades, eu vou formar aí o número 16. Então, eu vou escrever aqui, ó, dezesseis. Tudo bem? Aí, agora aqui, eu tenho duas dezenas e 3 unidades. Duas dezenas, eu vou representar como número 20. Mais 3 unidades. Então, eu vou formar, ó, duas dezenas, 3 unidades. Que número que eu formei? 20. 20 e 3. Tudo bem? Então, essa é a resposta, 23. Então, agora eu tenho 4 dezenas, que eu vou representar com o número 40, mais uma unidade. Eu vou juntar, vai formar 41. Então, vou escrever aqui, ó, 40 e 1. Tudo bem? 41. Agora, eu tenho três dezenas e cinco unidades. Três dezenas eu vou representar com 30, mais cinco unidades. Três dezenas, cinco unidades. Eu vou aqui, 35. Então, vou escrever aqui, ó, 35. Tudo bem? Então, agora nós vamos fazer a de baixo. Cinco dezenas, eu vou representar com o número 50, mais 8 unidades. Então, o que que eu formei? 5 dezenas, 8 unidades. Eu vou formar 58. Então, o que que eu vou escrever aqui, ó? 50 e 8. Então, 58. Então, o que que a gente formou? 16, 23, 41. 35 e 58. Tudo bem? Aí, nós vamos lá para a questão de número 2. Resolva as adições. A primeira adição, ela está resolvida. Ela já foi resolvida lá no livro. Então, 2 mais 3, 5. 1 mais 2, 3. Aí, era para vocês resolverem as outras questões. Aí, vamos lá. Eu tenho 1 mais 6. A gente vai colocar o livro aqui para ficar mais fácil de eu fazer com vocês. Então, eu tenho 1 e aqui embaixo eu tenho 6. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou juntar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, aqui eu vou formar o 7. Aqui eu tenho 2 e 3. Então, vou colocar desse lado. 1, 2. 1, 2, 3, vamos juntar. 1, 2, 3, 4, 5.
Beleza, 57. Agora aqui eu tenho 4 e aqui eu tenho 3. Ó. Vou colocar aqui 1, 2, 3, 4. E aqui eu vou colocar 3. 1, 2, 3. Vou juntar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, na unidade eu vou ter 7. Aqui eu tenho 3. Ó. 1, 2, 3. E aqui eu tenho 1. Vou juntar tudo. 1, 2, 3, 4. Então, 47. Agora nós vamos aqui. Tenho 2. 1, 2. E aqui eu tenho 1. Então, 1, 2, 3. Aqui eu tenho 4, ó. 1, 2, 3, 4. E aqui eu tenho 3. 1, 2, 3. Vamos juntar todos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 73. Opa! 73, na verdade, 7 dezenas e 3 unidades. Agora aqui eu tenho 4. 1, 2, 3, 4. Aqui eu tenho 2. 1, 2. Vamos juntar tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui eu tenho 2. 1, 2. Aqui eu tenho 1. 1, 2, 3. Então, nós formamos aí o número 35, 57, 47, 73 e 36. Aí, lá embaixo, pedi para vocês, coloque o resultado das adições em ordem crescente. O que é ordem crescente? Crescente é quando vai crescendo. Nós vamos pegar o menorzinho até a gente chegar no maior. Tudo bem? Então, quem é o menor de todos? Aí nós vamos olhar. 35, 57, 47, 73 ou 36? 35. Então, o primeiro lá é o 35. Quem é maior que o 35? Eu já descartei esse aqui. Então, agora eu vou olhar. É o 57, 47, 73 ou 36? Opa, 36. E agora, quem vai ser o menor? 57, 47 ou 73? Opa, 47, olha aqui, 47. Já vou tirar esse aqui. Agora nós vamos olhar, 57 ou 73? 57. E agora o 73. Então, essa foi a ordem lá. 35, 36, 47, 57, 73. Aí, nós vamos lá para a questão número 3. A questão número 3, vocês têm que formar 14. Aqui, todos os resultados aqui, ó, tem que dar 14. Então, como que eu vou fazer isso, tia Mônica? Eu já tenho uma quantidade aqui. Aí eu vou contar o restante até eu chegar no número 14. Como assim? Vou fazer a primeira. Por exemplo, aqui eu já tenho 7. Então, a tia vai já começar a contar o número 7. O 7 já vai estar aqui, ó, gravadinho na minha cabeça. Então, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, eu precisei de colocar isso daqui para eu chegar no 14. Vamos ver quanto é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, se eu colocar 7 aqui, ó, vai dar 14. Aqui eu já tenho 8. Vamos ver para eu chegar no 14? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cheguei no 14. Quantos pauzinhos eu tive que fazer, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, tive que fazer 6 pauzinhos. Significa que se eu tenho 8 mais 6 é igual a 14. Aqui eu já tenho 4. Então, 4 vai estar na minha cabecinha. Vamos começar do 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Opa, cheguei no 14. Quantos pauzinhos eu tive que fazer, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui, ó, 10. Tudo bem?
Agora nós vamos lá para o 5. Eu já tenho 5. Então vamos ver quantos eu vou ter que fazer aqui. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cheguei no 14. Quantos pauzinhos eu tive que fazer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então eu tive que fazer 9 pauzinhos. Não é verdade? Agora vamos aqui. Agora você vai ter que dar 19 aqui, 19 aqui, 19 aqui, 19 aqui. Então tem que contar até o 19. Aqui eu já tenho 8. Então vamos lá? 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Quantos pauzinhos eu risquei aqui até eu chegar no 19? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, ó, 11. Então, se eu pegar 8 mais 11, vai dar 19. Então, agora, eu tenho 13. 13 eu já tenho, tá aqui. Então, nós vamos começar a contar do 13. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, vamos ver quantos pauzinhos eu tive que fazer? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Então, 13 mais 6, 19. Aqui eu já tenho 9. Vamos ver quantos eu tenho que fazer para chegar no 19. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cheguei no 19. Vamos ver quantos pauzinhos eu fiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, tive que fazer 10. Então, se eu pegar um 9 mais 10, vai dar 19. Aqui eu tenho 14 já. Vamos ver. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Opa! Vamos ver quantos pauzinhos? 1, 2, 3, 4, 5. Opa! 5. Então, como vocês podem observar, 7 mais 7, 14. 8 mais 6, 14. 4 mais 10, 14. 5 mais 9, 14. 8 mais 11, 19. 9 mais 10, 19. 14 mais 5, 19. E 13 mais 6, 19. Agora, nós vamos para a questão de número 4. Então, amores, a tia falou questão 4. Mas ainda na questão 3, tá? Aí, lá embaixo tem, agora coloque os números no centro do quadro, valor de seu lugar. Então, quais números serão? O 14 e o 19, que é a respostinha lá da questão que a gente acabou de fazer. Então, o 14, como é que eu vou preencher aqui, ó? Uma unidade e, ou, uma dezena, quatro unidades. Ótimo, eu já ia falando errado. Uma dezena, quatro unidades, com o número 14. Aí depois é o número 19. O número 19 é uma dezena, nove unidades, com o número 19. Então, isso que vocês vão escrever lá na tabelinha, tá? Aí depois era para completar a tabela. Como que eu vou completar a tabela? Eu já sei que eu vou fazer uma adição. Que adição? O 2 com 2. Então, aqui, ó. 2 mais 2, 4. 2 com mais 4, 6. 2 com mais 4, 6. 2 com mais 3, 5. 2 com mais 5, 7. 2 com mais 1, 3. 2 com mais 6, 8. 2 com mais 8, 10. 2 com mais 7, 9. Eu fiz rapidinho para vocês entenderem. Agora vou fazer mais devagarzinho, tá bom? Então, bora lá. Eu tenho 3 com mais 2. 3, 4, 5. Eu tenho 3 na minha cabecinha e 4 no dedinho. Então, 3,
4, 5, 6, 7. Agora eu tenho 3 na cabecinha e 3 no dedinho. 3, 4, 5, 6. Agora eu tenho 3 e 5. 3 e 5. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora eu tenho 3 e 1. 3, 1. 3, 4. Agora eu tenho 3 na cabecinha e 6 no dedinho. Então vou precisar de colocar o pincel aqui. 3 na minha cabeça e 6 no dedinho. Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai ter 9. Agora novamente. Tem 3 na cabecinha e 8 no dedinho. Então, ó, 8 no dedinho. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai formar o 11. Agora eu tenho 7. 3 na cabecinha e 7 no dedinho. Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou formar 10. Tá? Então, como vocês já fizeram, a tia Mônica agora vai fazer mais rápido um pouquinho, tá? Eu tenho 4 com 2, 6. Eu tenho 4 com 4, 8. Eu tenho 4 com 3, 7. Eu tenho 4 com 5, 6. Opa! Olha, a tia Mônica já errando aqui, tá vendo? Por isso que tem que fazer devagar. Isso aqui não é 6, não. A tia Mônica olhou pra cá e contou errado. Eu tenho 4 com 5, vai dar 9. Eu tenho 4 com 1, dá 5. Eu tenho 4 com 6, dá 10. Eu tenho 4 com 8, dá 12. Eu tenho 4 com 7, vai dar 11. Tudo bem? Olha só, tia Mônica confundiu. Olhei pra cá e falei. Então, olha só. Agora eu tenho 5 com 2. 5 com 2 vai dar 7. Bem? Tenho 5 com 4, vai dar 9. Tenho 5 com 3, vai dar 8. Tenho 5 com 5, vai dar 10. Eu tenho 5 com 1, vai dar 6. Tenho 5 com 6, vai dar 11. Tenho 5 com 8, vai dar 13. Eu tenho 5 com 7, vai dar 12. Bom? Então, olha só. Agora a última. Eu tenho 6 com 2, vai dar 8. Vou fazer essa última mais devagarzinho. Tenho 6 com 4, 6, 7, 8, 9, 10. Tenho 6 com 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Agora a tia Mônica vai olhar. Opa, tia, quis correr um pouquinho, né? Eu fiz lá 6 mais 5. Opa, não é não, tia Mônica. É 6 mais 3. Nós ainda estamos 3, ó. 6 e 3. Tenho 6 mais 3 dedinhos. 6, 7, 8, 9. Então, na verdade, ainda estávamos no 3, chamando pulou lá para o 5. Mas aí eu já tinha feito o 5. Então, 6 mais 5, vamos fazer de novo. 6 e o 5 dos dedinhos. Então, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora sim, tia Mônica. Agora que era a vez do 5. Agora nós vamos para cá, porque a gente já tem feito muito, né? Agora nós estamos 6 mais 1. 6 e um dedinho. 6, 7. Beleza? Agora, 6 e
falo, precisar dos meus, das minhas duas mãozinhas. Então, 6 aqui e 6 aqui. Então, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Não é verdade? Agora vamos lá. Tem o 6 e o 8, ó. É o 8 que tá vazio. Então, vou precisar de novo das minhas duas mãozinhas. 6 na cabecinha, 8 no dedinho. Então, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Olha, agora a última, né? O último quadradinho vazio. É o 6 e o 7. 6 na cabecinha, 7 no dedinho. Então, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Olha aqui, 13. Então, olha que interessante. Olha o que a tia Mônica está observando. Aqui, ó, vai formar 4, 5, 6, 7, 8. Formou uma sequência. Aqui, 6, 7, 8, 9, 10. Formou outra sequência. Né? Aqui não formou, não. Aqui formou 7, 8, 9. Mentira, formou sim. 5, 6, 7, 8, 9. Hoje parece que a tia Mônica está voando. Aqui formou 7, 8, 9, 10, 11. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 10, 11, 12, 13, 14. 9, 10, 11, 12, 13, tá bom? Hoje a tia Mônica voou um pouquinho, né? Mas aí deu para vocês entenderem. Formou esse quadradinho aí, foi nossa atividade do livro de atividade de reforço, página 59. Parabéns para quem conseguiu acertar todas as questões. Quem não conseguiu, vai lá fazer a correção, viu? Como é que qualquer um erra. Até a tia Mônica, na hora que foi fazer, se confundiu aqui no número 9, se confundiu aqui, tá bom? Às vezes acontece. Aí é só a gente passar a borrachinha e fazer a correção bem bonitinho, tá? Parabéns para quem acertou todas. Beijo no coração. Amo vocês.